Muito bem, agora a gente vai lidar com os rashis difíceis a partir do Mula Tricona, certo? O primeiro dele é a relação de sétima. Quem é a sétima a partir de Dhanurashi? Mituna. Ok? Então, o que que é um desafio para o guru em termos de se relacionar com o outro? Se relacionar com o outro num sentido de parcerias e etc. Superficialidade, mas também a necessidade de falar, ok? Uma das razões assim colocadas para a saída de Tara com Chandra é que, cara, viver com um rishi, viver com um praticante com sadhaka espiritual tende a ser um pouco seco. O guru ele tende a ser mais benevolente com os discípulos do que com a esposa, ok? Então, a vida da esposa do guru tende a ser muito seca, no sentido de que o guru ele não está ali para dar afeto por dar afeto. O guru está ali para dar afeto por crescimento da pessoa. Ok? O guru ele não sabe dar afeto de uma forma carinhosa, porque ele tem interesse em a pessoa ser carinhoso com ele. Ele só tem interesse em dar carinho quando a pessoa está recebendo conhecimento e aí junto está vendo carinho. Ok? Então a relação de Mituna para ele, de ter que conversar sobre a novela, de ter que conversar sobre o que está acontecendo no BBB, de ter que conversar o que está acontecendo no Instagram, etc. e tal, coisas relacionadas ao Mituna, o guru ele tem dificuldade de falar de coisas bobas da vida, coisas, digamos assim, que ajudam as pessoas a ficar rindo da cacetada do Faustão. Ok? O guru ele acha isso um pouco perda de tempo, etc. Isso tem uma função. Rir sobre besteira, desde que seja numa quantidade suficientemente adequada, ajuda as pessoas a se divertirem. E se divertir um pouco também ajuda as pessoas a não terem uma vida muito seca demais. Ok? Bom, então a relação de 11 a partir do Mula Tricona do Dano vai ser quem? De Mituna a gente vai para onde? Tula. Ok? Então, qual é o problema do guru? Ele sempre que se torna uma pessoa muito conhecida, ele é chamado para aparecer em palestras e falar para muita gente. Ok? Para, digamos assim, ser o guru da galera. Só que nessas situações, as pessoas já estão ali mais pelo happening social do que exatamente pelo que ele vai falar. Ok? Então, nessas situações de tipo grandes palestras, o guru está vindo e vai falar no estádio do Maracanã, etc. Poucas pessoas de fato estão indo ali pela que está sendo falado, não estou dizendo que não tem, mas a maior parte tende a ir pelo próprio evento. É um show que está acontecendo. E o motivo que está ali na frente é espiritualista, mas de fato a pessoa está indo ali porque combinou com a paquera, sabe? Tipo, então o guru ele olha e fala: ok, tem que participar dessa comoção social aqui, mas não é aqui que de fato o conhecimento tem ambiente para ser transmitido, ok? As pessoas estão querendo posar do lado dele para tirar foto, estão querendo propor acordo com ele para fazer um ashram não sei onde, e ele está, digamos assim, se tornando um objeto no mercado, e um monte de, digamos, comerciantes está ali ao redor querendo tirar proveito daquela situação, ok? Podemos ir para a relação de três? Do Dhanurashi. Muito bem. Essa é uma relação bastante interessante. Qual é o terceiro rasha a partir de Dhanu? Kumbha. Então, a princípio, Kumbha é um signo bastante sonhador. Ok? Kumbha é um signo, teoricamente, não muito problemático para um guru, tá? Porque ela está esperando uma melhora da sociedade, etc. É um pouco esquisito. A princípio, só do ponto de vista da análise do Rashi, como é que isso é problemático? A questão toda, isso a gente já comentou na parte que a gente estava falando lá das nakshatras, é que em Kumbha existe uma noção de que quem vai salvar a humanidade é a sociedade civil organizada, é a igreja, é a sangha, é o evangelho, no sentido de que existe ainda muito humano salvando o planeta. Ok? E a função do guru é meio que mostrar para as pessoas que é o divino que vai salvar o planeta, não que as pessoas não tenham que fazer nada,
Mas essa ideia de que a rede mundial de ecovilas ou que a relação dos estados transnacionais formando uma aliança, não sei o quê, que a ONU, não sei o que lá, que a Cruz Vermelha, não sei o que lá, todas essas grandes fraternidades em volta de um propósito de salvar o mundo, o guru ele tem que, digamos assim, esperar a galera quebrar a cara e falar: ok, vocês perceberam que isso aqui também é criado por humanos? Que humanos sempre vão criar sociedades em algum grau falhas, e que o processo de desenvolvimento espiritual final é um processo mais pessoal do que coletivo. A salvação no yoga não é uma salvação coletiva, ok? A salvação católica, de alguma forma, é uma salvação coletiva, uma salvação aquariana. Vai chegar um momento onde Jesus vai voltar, o julgamento vai ser feito, e naquele mesmo instante um grupo vai ser salvo e outro não. Ok? A salvação do yoga não é nesse grau. A salvação do yoga é mais no arquétipo de Mina, aonde cada pessoa, no seu próprio tempo, pelo seu próprio esforço, pelo seu próprio mérito em relação aos seus deméritos, vai alcançar a moksha. Ok? Então, do ponto de vista, a gente pode, digamos assim, adiantar, o guru ocidental, em algum grau, é Saturno. Porque ele que traz essa mensagem. Não estou dizendo que Jesus é isso, ok? Estou dizendo que a Igreja Católica, ao transformar o que, digamos assim, é a mensagem mais espiritualista de Jesus em uma mensagem um pouco mais católica, transformou isso dentro de um contexto onde a mensagem kumbaniana, a mensagem saturniana, se transformou o propósito do desenvolvimento espiritual. Isso é muito frustrante. Seja pela igreja, seja pelo que for, sempre essas sociedades elas vão ter alguma falha, porque, gente, criado por humano vai dar pau em algum ponto. Não tem jeito. Bom, então isso fechou as relações de 7, 11 e 3 a partir de Dhanurashi. Agora falta a relação de 10 e a relação de 6. Qual é a relação de 10 a partir de Dhanu? Kanya, que é outro governado por Buda, certo? Então, muito trabalho, muito preciso e muito pouco amplo, com uma visão muito diminuta da vida, torna o Buda muito preso às regras, digamos assim, do mundo burocrático, ok? A pessoa ela se torna muito enredada em ter que fazer conta com as vírgulas, etc. e tal. E para um guru, não é que isso não tem importância. A questão é que não é exatamente o papel de um líder espiritualista ficar explicando os detalhes do contrato. Ok? Então, muito excesso de burocracia, muito excesso de detalhismo, muito excesso de preciosismo com o mundo material sufoca a espiritualidade. Ok? Então, o signo de Kanya ali é o guru, ele deve trabalhar de alguma forma, mas ele não deve fazer com que a prática espiritual dele e que a sangha dele fique presa à organização em si. A organização ela sempre deve ser um instrumento de desenvolvimento das pessoas dali e não exatamente da sociedade. A visão védica é quem se desenvolve fundamentalmente é o ser humano. E ao se desenvolver fundamentalmente, várias pessoas se desenvolvendo juntos, isso forma uma sociedade saudável. Mas não do tipo, vamos consertar a sociedade para consertar os seres humanos. Ok? A relação de seis do Dano, qual que vai ficar? Kanya Makara, quem é que vem para cá? Vrun. Então a relação de seis é Vrishala. Isso é muito legal. Guru, ele tem problemas em algum grau com os sentidos, com paladar, isso vai dar diabetes, etc. e tal. Então, os três inimigos do guru, em algum grau, é o que que ele põe na boca, no sentido, sabe, tipo, muito açúcar, muita alimentação com fritura, etc. e tal, que dão os problemas, ok? Muito, digamos assim, não muita separação clara entre o que que é relação lícita e o que que não é relação lícita do Vrishika. E o qual é como é que ele lida o dinheiro? Essas três coisas são, digamos assim, pitfalls para o guru. Mas em relação a Vrishabha, ele fala para todo mundo: olha, você precisa aprender a controlar os seus sentidos.
Mesmo sendo via do que a gente chama no Ocidente de Tantra, etc., essa questão do Tantra, digamos assim, no sentido mais como chegou no Ocidente, ainda assim é aprender a, digamos assim, de alguma forma governar a energia sexual e a partir dali ter um outro nível de intensidade de orgasmo. Então essa relação com os sentidos é muito importante do ponto de vista do guru, porque muito excesso de estímulo gustativo, cheiro e paladar principalmente, pode fazer com que a saúde da pessoa vá ladeira abaixo. Então, para fechar agora as relações naturais, as relações de, digamos, Mitra do Guru vão ser para Surya, porque ele governa a relação de 9, para Chandra, porque ele governa a relação de 8, e para Kudya, porque ele governa as relações de 5 e de 12. Ok? Essas são as... a quem Guru é amigável. Ok? Vamos botar aqui as relações facilmente identificáveis como problemáticas. Disparado é Buda. Ok? Porque para Guru, muito conhecimento sobre o mundo torna a pessoa cientificamente arrogante sobre a existência e acaba o espaço para a espiritualidade. Então, todas as pessoas que acreditam demais na ciência fecham a torneira da espiritualidade, e uma torneira quente e uma torneira fria. Essas duas torneiras precisam aprender a funcionar de uma maneira harmônica para a pessoa poder não queimar nem a mão e também conseguir limpar alguém da panela. Ok? Quais são as relações de mais ou menos que o guru tem? Então, vamos lá. Em relação a Shukra, é muito importante ressaltar que Shukra, por mais que ele tenha Tula como sendo de 11 negativo. Ah não, Shukra também é vermelho, desculpa. O Vata já está reclamando aqui. Então, o Shukra ele governa a 6 e a 11. E isso vai ter um problema que é, apesar do Guru não ter uma relação perfeita com o Shukra, e nem perto disso, a Shukra se exalta, a gente vai ver isso na sessão que vem, em Mina. Então, essa é uma pessoa que ele fala assim, eu não gosto de você, mas se você comportar de uma maneira muito específica, ou seja, se você render a sua busca do prazer ao divino, a gente consegue conversar, ok? Então, eu vou botar Buda como uma pessoa que o Brihaspati, a princípio, não faz muita questão de lidar, mas o Shukra eu vou botar com asterisco aqui, lembrando que ele se exalta num rashi de guru, ok? Então, agora dos neutros, agora sim. Em relação a quem faltou aí foi Shani, não foi? Shani é um ponto bem problemático na conta, porque o Shani, apesar dele governar a relação de 2 favorável e a relação de 3 desfavorável, o Shani ele vai ganhar um asterisco aqui, porque é o lugar de debilitação do Guru. Então a gente vai sintetizar isso da seguinte forma em relação ao Shani. Quando a ética ela não é completamente rompida, o Guru consegue conversar com o Shani. Mas quando o Shani demanda que a ética seja corrompida, o Buda, ele olha, o Guru, ele olha e fala, isso daqui vai ser difícil de lidar. Por exemplo, só para a gente fechar, quando o Krishna chega para o Yudhishthira e fala, vai lá, mata aquele elefante, ele fala para o Bhima, na verdade. E a gente vai dizer para o Drona de que o Ashwatthama está morto. O Yudhishthira, ele começa a chacoalhar dentro e fala, cara, eu não posso fazer isso. Isso não é ético, isso não é dármico. O Krishna, ele fala, nesse momento é necessário. Então, o que o Krishna está falando? Estamos em Makararashtra aqui. Por mais que você queira ser dármico, nem sempre em Makararashtra ser dármico é necessariamente o que precisa ser feito o tempo todo. Às vezes, algumas regras precisam ser rasgadas. E essa é a relação do
Guru com Shani. Ele pode até fazer, mas ele vai falar assim: o Ashwatthama está morto. Só que ele vai virar pro ombro e vai falar: ninguém sabe se é um elefante ou se é o filho do Drona. Baixinho, depois do Drona acreditar naquilo. Entendeu mais ou menos esse exemplo? Vamos aos comentários, por favor. Namastê.